Povosa do Pará, no Muito Mais. Fogosa, essa roupa parece mais que você tá sem nada. Brincadeira, cor da pele. Vou pegar uma prainha. No show as pessoas pensam que você tá sem nada, é isso? Tudo bem? Tudo jóia, Dani. Que bom receber você mais uma vez aqui no programa. Obrigada. De volta a casa, né? A banda de novo. De volta a casa, né? Toda semana na casa, né? A música foi certa hoje, não? Foi. Foi tudo certo. Muito bem. A sua agenda da semana, tá bom? Zezinha, Marion. Marion, da semana. É a nova vocalista da banda. A mais nova vocalista Fala, da banda. Marion. Junto com o Cadu. Nome de drag, de frango. Né? A agendinha da Fogosa do Pará. Dia 24 e 25, a gente vai estar viajando, fazendo a divulgaçãozinha na Paraíba básica. Dia 29, vamos estar no 100% Brasil. Dia 1 de outubro, no Clube Flamengo de São Lourenço, Chão de Alegria e São Benedito do Sul. Dia 2, Clube Oriente. Dia 8, Clube Arco-Íris. Dia 15, Lagoa de Itaenga. Um alôzão pra Márcio e Lidiane da Prêmio Produção. Beijão pra vocês. Valeu por estar ajudando a Fogosa. Roberto Gonçalves, Jair, do Clube Cabos e Soldados. Academia Pirâmide e Jogo de Corpo. E um beijão pra Keila e Surama. Tia Joana, beijão pra senhora. A mãe da nossa empresária Jaque. E quem quiser levar a Fogosa do Pará, é só ligar pra Jack Oliver. 99-29-0261. 99-29-0261.
Beijo também pra Modeli Center. Beijo pra minha mãe que tá me assistindo em casa. Meus dois filhotos. Mamãe ama vocês. Eu também quero mandar beijinho também. Beijinho pra Eduarda, beijinho pra Vida, um beijinho pra toda a galera que tá em casa. Tá bom, tá bom. Tô fazendo as unhas aqui, eles me deixam falar. Vai lá, Cocoricó. Vai pra lá.